Um idoso morreu depois de ser atropelado na BR-116 em Santa Rita de Minas. Olha só, tragédia. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, pelos vestígios do que diz a polícia, o motociclista seguia pelo acostamento da rodovia quando atingiu José Batista, de 68 anos, que estava a pé. A vítima chegou a ser socorrida pelo SAMU com fraturas nas pernas e encaminhada ao Hospital de Caratinga, mas não resistiu aos ferimentos. O motociclista, ele foi atendido pela equipe de resgate da Eco Rio Minas, mas não precisou ser encaminhado ao hospital. Segundo a PRF, presta atenção, não é só a PRF que está dizendo isso. O Código de Trânsito Brasileiro fala isso. Trafegar pelo acostamento é o quê? Infração gravíssima. E o motociclista poderá responder por homicídio culposo, né, quando não há intenção de matar, né? Aí vai discutir dolo eventual, essas coisas mais no âmbito jurídico aí, mas não pode circular no acostamento. Por quê? Acostamento é onde vai passar o pedestre, o ciclista. Infelizmente aí é uma morte, né? Ainda de acordo com a PRF, todos os levantamentos do acidente serão encaminhados para a Polícia Civil, que realizará o inquérito policial e encaminhará para a justiça. A gente lamenta muito, em primeiro lugar, a morte do idoso, né? E, segundamente, a gente está de acordo com o que falou a Polícia Rodoviária Federal. Não pode transitar com um veículo em pleno funcionamento num local onde é apropriado ao pedestre, que é o acostamento. A pessoa assume um risco, assim, acaba com a vida da pessoa, acaba com a família. Mas você está comentando depois que já aconteceu o acidente, o senhor sabe tudo? Não, eu sei tudo, nada. Estou longe de saber tudo. Só que quando eu estou com a motocicleta ou com o carro, eu não transito no acostamento. Isso é igual a pessoa que quer ultrapassar pela direita. É permitido, Lamonia, ultrapassar pela direita? Não! Não! Mas eu já vi um rapaz na capital ultrapassando pela direita. Então no mínimo você estava na rodovia de 3 faixas. Aí você pode ultrapassar pela direita e voltar para a faixa central. Agora, na circulação normal não pode. Aí a pessoa, esse cara da frente tá demorando, vai ultrapassar pelo acostamento. Já cansei de ver isso. Infelizmente, né? Infelizmente.